junto, né? Aí é que você levar café, não? Deixa eu levar aqui pra cima, não? Chega e só vem. Ai, fumaca. Tudo bem? Não fomos? Que bagulho que não fomos, ah, Léo? O sué? Mas sabe como você sabe que tá o sué? Não é que sabe o sué, ó. Meu irmão manda o sué passar a semana. Quando foi, mano, pra você, ó? Ah, aí foi, foi a pancô. Ai, fuca, tira a minha sugar, mano. Mas você vai usar. O boi vai dizer o quê? O meu parceiro ao vivo, puta, esse mano, o meu sou guarda, foi uma fé. Logado, algum via, te bagulho que não sabe. Um via, te bagulho, o quê? Pra mim, casinha mesmo. Onde faz tudo seu bom chupreiro. Dá play pro Mario, não pima pra ser Mario. Me vim da pra sua guarda, mano, please. Hein, que seguiu pra café, não? Você não manja o pó, pulo e eu. A frente! Um jeito de garçom, um jeito de o tu grava, não sabe o barquebã, o barulho. João é forte, o é consato de bagaio pedido. Eu quero te ver o consato, só que não, bagaio de lá. Um que tem mal, ele me vim joendo, um pode ser só um bagaio pra ele ver. Aí é que seria o bagaio, foi pipa de mal. Não seria o bagaio? Bobi, o bagaio é? O bagaio é bagaio de bagaio, o bagaio é bagaio, o bagaio é bagaio, o bagaio é bagaio. Tem que ser o povo, tem que estar aí que seria o bagaio café. O bagaio é? O confia, te vai ver com o seu bagaio, meu irmão. O confia, te vai ver com o seu time. Vai ver se o mundo é novo. O confia, te vai ver com o seu. Não para, eu sou muito. Ça c'est pour pas même son patron qui me checker ça pour lui parler trop base moi attendez son patron qui checker ça pour lui m'a pas on ça ouais ça base moi m'a pas ouah quand c'est fort al fond manger moi pardon là bon tout m'a bon faut moi pour tout base moi tout ça là vous êtes pour 4000 pesos là 4000 oui pas de problème ça ça est des gars quand ah OK quand dit ben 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 arrêter moi aller ouah aller ça peut faire ou pas dire le bon oui ben reste à côté des sons. Quatro e um, hein? Ah,
dignité, ça peut être pas là, bon, pour la bagarre, moi. Ouch! Nice! Mais ça, vous savez, tout est fou, ça. On va te dire, vous y a encore, non? Ah! C'est vrai! On a fait un champion, oui! Et t'as voulu PVC! Le père, vous dites, vous voulez faire? Sorry, sorry. Bon bagarre, bon bagarre, base. Bon bagarre, c'est passé, il faut. On a fait un champion! Elle criait! Et ça me donne elle criait! Ça fait ça la fin de la première là. Avec qu'on est là, j'ai le col. Soyez là! Donc, pour qui ça chérie? Pour qui ça chérie? Pourquoi? Les mains! Ça passe. Ça, il faut me supprimer, hein? Oh! Dieu, même mon épée à moi, pour faire mal de moi! Ça y est! Comme c'est où que votre client mouillé, n'a toujours client. Comment ça, Fabio, la même chose que c'est pas ma bouillon? Fabio, la pas le truc.